Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou jogar um jogo chamado Hospital de Animais. Então, basicamente, o jogo é que você tem que tratar de todos os animais aqui do hospital e que alguns precisam de um psicótico e precisam ir para a cirurgia, trocar ali alguns nervos ali. E depois a gente tem que ir. Olha a cara daquele. Olha a cara. Fixa bem. Então, gente. As classes, eu equipei aqui a classe de enfermeiro. Aqui. Mais uma capacidade máxima de inventário. Aqui equipada. Então, bora lá. E aqui. Aqui no. Bem, bora lá. Trabalho no hospital até descobrir o que está realmente acontecendo. Esperando pelos jogadores. Então, gente, basicamente a gente tem que esperar pelos visitantes, depois ir aqui. Olha, eu esperei aqui. Meu Deus, está aqui, está tudo bugado. Nossa, ele está sem cabeça. Gente, eu aqui, volto aqui quando isso aqui estiver tudo normal. Aqui. Ah, já voltou. Então, basicamente, a minha sanidade é importante. Se atingir zero, amor. Aqui, vamos pegar aqui um café. Peraí. Daqui uma bugadinha, gente, desculpa. Então, foram melhores de selo. Tá bom. A gente tem que tirar aqui uma foto. Já está no PC. Então, gente, aqui é a minha terceira vez aqui jogar isso. Eu vou te dar aqui umas dicas. Então, gente, se a foto aqui tiver um pouco diferente dele, você vai aqui em fechar. Trancado. Então, eu tenho o quarto. Na verdade, ele vai para o quarto. Então, aqui as dicas. Eu vou até aqui. Às vezes tem alguma coisa aqui acontecendo. Se o jogo pedir para você não fazer, não faça. Então, aqui a gente tem que pegar a amostra de DNA, analisar a amostra e para aqui. A gente tem que esperar. Então, gente, aqui as dicas é que algumas pessoas aqui, eu já vi algumas pessoas aqui que são muito pro play. Então, aqui ele precisa de ervas, está com dor no estômago. Precisa de ervas aqui. Tu pega a erva, vai aqui e dá pro paciente. Depois ele fica ali. Já deu. Meu Deus do céu, parece que é uma anomalia. Tá, algumas pessoas aqui, tipo, vem alguma coisa diferente. Tipo, vem aquilo é tudo preto, não era assim, não era estranho. Então, eles matam ele. Isso não é bom. Tipo, se a pessoa estiver meio estranha, continua o seu trabalho. Se ele estiver meio. Tipo, há um rato aqui, que ela é bem pequenina. Eu uma vez matei ele porque eu pensei que era uma anomalia. Ele era uma coisa real. Depois, o médico foi lá, chegou e eu tirei. Meu Deus, eu fiquei muito mal. Eu ganhei pouco salário. Então, quarto 2. Meu Deus. Gente, aqui. São 4 minutos aqui, filho. Eu não vou enrolar aqui muito. Vou falar aqui umas dicas. Então,
sempre aqui. Pegar a amostra de DNA, analisar a amostra. A coisa que eu mais me irrita aqui é aqui a análise da amostra. Então, gente, eu volto quando ver aqui uma anomalia. Ok, gente? Vejo vocês com a anomalia. Eita, mas olha quem chegou! Primeiro visitando o turno 2, olha. Olha. Parece um unicórnio. Mano. Vê ali a foto aí. Meu filho. Ó. Se eu ficar assim, meus trem se batendo, igual um zumbi, fecha a porta, por favor. Tô mais de 1% normal. Luna, te cala. Aqui, tirar foto. Se a foto estiver meio estranha. Oxi. Deixa eu ver aqui nas câmeras. Tá, tudo bem, tudo normal. Registrar. Tá sem nada. É. Gente. Ai, meu Deus do céu. Café pronto. Finalmente, ó. Tô ganhando aqui os cafés para minha sanidade ficar melhor. Vou logo ver todos os cafés. Meu Deus. Tem um bug sinistro. Mano. Eu aqui trabalho à noite. Trabalho aqui à noite. A última vez que eu joguei esse jogo, eu tava a jogar com a minha mãe. Sério, eu tava jogando com a minha mãe. Foi ontem, dia 15. Ontem, dia 15. Eu tava lá no quarto 8, fazendo a cirurgia, que é muito difícil. Pois um bicho foi lá correndo atrás de mim, pois me matou. E eu nem fiz errado. Eu nem fiz errado na cirurgia. Estava ali, fazendo. Depois um bicho foi chegando aí. Ó, esse vídeo aqui é de dicas. Vou dar umas dicas. Ó, quando o rato ali preto aparecer, eu volto aqui com vocês. Quando o rato aparecer, aquele preto que não tem nome, eu volto com vocês. Gente, eu vou ver aqui. Eu sei que ainda o rato não apareceu, mas... Como se tá debatendo, velho? Tá se batendo. Mano! Ainda não tenho taser. Vocês não sabem que tem taser. Mano, tem um bicho, mano. Eu parti o vidro. Parti o vidro. Mano, vocês viram? Até a minha casa tá amaldiçoada. Era um caminhão. Meu Deus do céu. Parece um bicho todo preto ali. Eu me assustei. Ah, abri, claro. Meu filho, hoje aqui meu vidro foi... Partiu. Um funcionário, uma pessoa aqui, um zumbi, me escraçalhou o vidro aqui. Preciso agora de um médico para ver aqui.
Oh, gente. Talvez está aqui a ficar muito longo, muito longo, muito longo, muito longo. Espero que eu dei assim umas dicas boas para vocês. Então, se tiver, vai embora. Eu vou aqui tomar meu cafezinho. Tchau, tchau no próximo vídeo. Amanhã, às 19 horas, eu vou fazer um vídeo sobre este jogo outra vez. Então, bye bye.